Fala galera, Capitão Fura aqui para mais um Nova News. E passando aqui na Comics, olha o que eu achei. A Diário de Bordo, é isso aí. Agora mais gente vai poder ficar sabendo do nosso fã clube. Então galera, compartilha para quem... Ah, será que essa revista é boa? Será que ela não é boa? Em vez de você emprestar a sua, que é de coleção, você fala para ele vir aqui na Comics e pegar uma Diário de Bordo novinha. Novinha relativamente, porque você sabe que você que é sócio da frota recebe ela primeiro. Mas as edições antigas, 2 meses depois, vão estar aqui na Comics. Sem falar que tem tudo isso tão legal pra ver aqui nessa loja. É verdadeiro um paraíso nerd. Então não se esquece, aqui em São Paulo, na Mesa Jaú, Comics Diário de Bordo. Falou, galera!